Salve, salve, família. Se vocês querem jogar desse jeito, gente, sabendo disso, eu tô proporcionando aqui pra vocês um treinamento específico aí pra quem quer melhorar dentro do código aí. Quer atirar assim, mano? Esse vídeo aqui, gente, tô passando para fazer um vídeo para ensinar a galerinha que quer melhorar aí o red glitch aí de desenguchar de pistola, que é super importante. O jogador quer entrar no cenário profissional do COD, sabe jogar bem de pistola, tá ligado? Então, gente, essa é a ideia, tá ligado? A galera me apoia nesse conteúdo aí, mano, pra fazer mais vídeos assim. Esses vídeos com certeza vão ajudar bastante a galera aí e melhorar o pep de pistola, apesar de não.
isso aí, galera. Fui. Valeu. Tamo junto.